Chefe de transmissão, chefe de ciclo de transmissão, capitão Adriano Mendes Franco. Comandante de asseguramento, capitão Agustinho Nascia. Tenente Néstor Ramos, primeiro chefe de centro. Thank you.
copia. Agora falta um ligamento. Internet. Rienta boca, Bas! Júlio, mano, rienta, vai! Rienta mais! Rienta, Bas! Ligue, cabrón. Okay.
Está fazer visita ao centro de formação militar, centro de Pomeré, um centro, portanto, a nossa primeira vez que vim visitar ali, a convite de chefe-estado-maior, general de Forças Armadas, nós temos comandante de chefe de Forças Armadas, mais que ministro, e altos oficiais de Forças Armadas. O que é que nós constatamos de facto em um centro que está bem preparado para poder qualificar? No Forças Armadas. Porque se você tem um Forças Armadas bem treinado, bem qualificado, e sinal de Kuma, você tem ainda bom caminho. Você tem um Forças Armadas, que é Forças Armadas republicana. Portanto, pensa Kuma, tudo que pequenas dificuldades que não consta dali, não resista, mas no futuro próximo, nós vamos no quadro do governo, uma grupo de tratado. Portanto, e cá na tarde, nós temos visita de ministro, de Sua Excelência Ministra de Defesa de Portugal, e o quadro que visita ainda tem assinatura de acordos, mas ainda está contemplado formação de formadores, que ainda vem futuramente forma quadros militares aqui na Centro do Comércio. Portanto, pensa como a nós também, Sua Ministra de Defesa, não começamos uma boia, não exercita tiros, mas aquilo é só para mostrar como é, de facto, é bom, tudo o que você fazer tem que aprender. E esse ensinamento é válido para futuramente aqueles que não vêm aderir linhas de forças armadas. Portanto, essas em poucas palavras que não temos para fazer. Não vim acompanhar a Sua Excelência, Sr. Presidente da República, nessa visita à Escola de Formação Militar do Pomeré. E ao mesmo tempo também não visita Campo de Tiro e uma estrutura onde é que está fazendo prática de formação militar. E para nós é uma grande satisfação em constatar todo o esforço que fazido para a reabilitação desse centro. É um centro que compõe desde a época colonial e houve um período que ia degradar, mas houve um esforço grande no sentido dessa reabilitação. E a OSI tem essa escola de formação militar. Centro forma mangarguente e na continua a formar. E se existência e um importante indicador de esforço que se anda fazendo, no sentido de ter aqui elementos que está definir que aqui um militar, ou que aqui uma instituição militar. E disciplina, e trabalho, e formação. E portanto, não há ali. E não felicita chefe de Estado-Maior, não felicita chefe de Estado-Maior de Ramo, não felicita responsáveis da escola pelo trabalho que esta ano fazia. A nós não vim constatar qualquer dificuldade que tem, e enquanto o governo não toma nota e não vai trabalhar no sentido de ajudar na medida do possível colmar aquelas dificuldades, para transformar de facto num centro de excelência para a formação de não militares aqui na nossa terra. Muito obrigado. Thank you.
Okay.